É, o carnaval está aí. E nessa época de folia, muitas pessoas planejam aproveitar as festividades com familiares ou simplesmente desfrutar do clima carnavalesco em uma cidade diferente. Com isso, é comum que as rodoviárias fiquem lotadas e as passagens sejam disputadas. A Rodoviária do Rio, por exemplo, informou que espera receber quase 500 mil passageiros nesse período. Nós conversamos com o responsável pela escala da aviação Teresópolis para saber mais detalhes sobre o gerenciamento do movimento neste carnaval. Então, o movimento está melhorando agora, né? Por culpa do carnaval ser muito no começo do mês, mas agora melhorando. E a gente acredita que vai aumentar o fluxo, se comparar com o carnaval do ano passado. E quais são os destinos mais procurados até agora? É uma réplica do ano novo do Réveillon, né? É Niterói, Rio, Barra e Rio das Ostras, região dos Lagos. E sobre comprar passagem antecipadamente, quais dicas você dá? Então, o que a gente sempre pede é para o passageiro, para o usuário da aviação Teresópolis, se antecipar para comprar passagem, porque para a gente poder se organizar melhor para colocar os carros extras, né, os horários extras, chegar com um pouquinho de antecedência no ter nos terminais onde eles vão embarcar, para que a gente possa estar cumprindo nossos horários e dar tudo direitinho, né, para todo mundo sair satisfeito. E como falado pelo Márcio, entre os destinos mais cobiçados estão Rio de Janeiro, Rio das Ostras e Barra da Tijuca. Teresópolis para o Rio está custando R$ 36,77 para a rodoviária Novo Rio. De Teresópolis para Rio das Ostras está custando R$ 74,31 e para Barra da Tijuca R$ 42,61. Lembrando que mais informações sobre valores e horários vocês podem encontrar nos sites das empresas de transportes.